girlies say I'm pretty fly for a white guy. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz, para vocês mais um vídeo do UFC 2. E hoje galera, começando aqui o início de uma nova carreira do modo masculino, tá? Do UFC 2. Pra quem não sabe, já fiz duas carreiras no modo masculino e duas carreiras no modo feminino, eu vou deixar aqui na descrição. E deve estar aparecendo aí no card, tá? Playlist com todos os vídeos do UFC. E agora vamos começar um novo lutador, uma nova carreira. E como a maioria esmagadora aí pediu, eu vou fazer no peso pena, que é a mesma categoria aí do José Aldo, do McGregor e de outros bons lutadores. Então acho que vai ser a carreira mais difícil, mais complicada, acredito eu. Bom, bora lá então, mano, modo carreira. Eu não escolhi, velho, na verdade, não pensei em um nome para dar para o novo lutador. Eu achei legal, já que fizemos com o Luis Green, que era o pai, que depois teve do Junior Green, né? O Luis Green era o pai do Junior Green. Agora eu vou fazer o neto do Luis Green, que é o filho do Junior Green, tá? Eu vou continuar nessa pegada de família aí, dos Green. Então bora lá, mano. Começar nova carreira de lutador. Eu vou colocar neto Green mesmo, acho só. Você tem lutadores criados demais. Oh, aí, ó. Tantas campanhas, tantas carreiras que eu preciso jogar um fora. Esse daqui foi o que eu não dei seguimento. Foi o primeiro que eu criei, mas eu não dei seguimento. Então eu excluí ele, eu acho. Temos aqui o Luis Green, né, que foi o primeiro. Depois tivemos a Lara Croft. Depois tivemos o Junior Green e depois a Sarah. Sarah, filha da Lara. E o Luis Green, e o Junior Green, na verdade, filho do Luis Green. Se parecem, hein, velho? Tô fazendo um cara parecido também com eles dois. Então deixa eu excluir aqui. Deixa eu excluir arquivo, sim, ok. Beleza, então, velho, essa vai ser a última carreira que eu vou poder, né, colocar. E não ter que excluir nenhum dos outros lutadores, mano. Tenso, hein? Sei não se vou fazer a carreira de uma lutadora, já que eu não quero excluir essas outras carreiras. Mas zoado, hein, mano? Ter um limite. Eu não gostei, não. Mas bora lá. Informações. O nome, já que vou colocar Neto, velho. Vou colocar Neto mesmo. Neto Green. Neto é o nome também, né, velho? Pode ser usado de nome. Neto. Vamos colocar aqui o sobrenome. Green. Mais um da família Green, velho. Tá, apelido aqui. Apelido eu sempre tenho uma grande dificuldade para escolher. Não, Blood não. Bulldog. Bulldog é da hora, velho. E local de treino, já coloquei São Paulo, já coloquei Rio de Janeiro. Eu já coloquei Manaus, se não me engano. Foi da Sarah. Qual posso colocar, hein, velho? Vamos ver. Tem Porto Alegre? Acho que Porto Alegre eu não coloquei ainda não, hein? Ou já coloquei? Eu acho que não, viu, velho? Mas nem tem Porto Alegre, será que tem? Nossa, nem tem Porto Alegre aqui, velho. Que zoada. Vamos ver. Curitiba. Curitiba eu coloquei? Eu acho que eu não coloquei Curitiba também não, hein, mano. Salvador podemos colocar. Eu vou em Curitiba. Estou vendo aqui pra baixo o que mais temos aqui. Tá, tem Florianópolis, velho. Eu vou colocar Florianópolis então. Mas Curitiba eu tenho uma sensação que eu já coloquei alguma coisa aqui. Então vamos de Floripa mesmo, mano. A idade, velho. Eu queria colocar ele bem novo, mas eu queria colocar ele bem velho também. Olha o limite que dá, hein, velho. Nossa, pra colocar 45 anos, começando a lutar 45 anos. Eu quero, não agora, mas claro, eu quero em alguma carreira ainda colocar um vovô. Não vovô, né? 40 anos não é vovô, mas lutador bem velho já para começar. Eu quero ver como funciona. Tá, aqui temos que escolher José Aldo, né? Peso pena. Tá, ok. Vamos lá. Peso pena, mano. Peso pena, beleza. Vamos colocar aqui 66 quilos, que é o máximo. E de altura, vamos colocar 1,73m. Acho que tá de boa, velho. Eu vou colocar aqui canhoto, né? Não sei se vai ser o primeiro canhoto. Bom, aqui tá de boa. Bom, agora tem aqui, né, o estilo do lutador. E a aparência, na verdade, dele, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer aqui com vocês, pois algumas pessoas gostam de ver, tá? Essas criações, né, de lutadores, mas para quem não quiser, eu vou deixar um botão aqui em cima, é só clicar nesse botão que vocês vão pular, tá? Essa criação de lutadores, beleza? Então é só clicar no botão aí em cima
Quem quiser ver, né, como eu vou fazer aqui, o Neto Green, fica aí, bora lá, mano, vamos lá, cabelo, eu vou usar o mesmo estilo, velho, que eu usei no Luiz Green e também no Junior Green, mano, cabelo vai ser verde, mano, vocês gostando ou não, a maioria gosta, mas tem algumas pessoas que não gostam. Da Sarinha, velho, tem uma galera que pediu, implorou pra eu mudar o cabelo da Sarinha. Mas eu gostei daquele cabelo alternativo dela. Eu acho que o Neto Green vai pelo mesmo estilo aqui, hein, mano. Deixa eu ver. Esses Black Power são muito zoados. Esse aqui tá legal, hein. Eu acho que eu vou pintar sua barba, hein. O cabelo eu acho que eu não vou pintar, não. Esse cabelo tá legal, velho. Vamos voltar aqui, deixa eu ver. Pintando, se fica legal. Não, não vou pintar, não. Vamos deixar pretão mesmo aqui. Preto não, vou deixar um mais claro. Assim, assim talvez. Ou assim tá bom, velho, tá da hora. Vamos ver agora a sobrancelha. Sobrancelha? Sobrancelha não, é sobrancelha. Sobrancelha eu vou deixar. Pode ser normal mesmo, né, mano? Deixar essa daqui mesmo. Pelos faciais. Agora sim vamos para a barba, que é a marca registrada aí da família Green, né? Deixar a barba verde. Daqui é da hora. Colocar a cor verde, mano. Boa. Ué, não ficou legal não, hein, velho. O pior é que não ficou legal, mano. Talvez se o cabelo fosse verde ajudaria, hein. Vou dar uma olhada. Ver, é, ajudou. Esse é um. Mano, esse daqui é o Green, né, velho? Não tem como. Os Green, velho, são. Precisam ter paradinha verde, cabelo verde, barba verde. Não tem jeito, velho. Tentei não ir por esse lado, mas não teve jeito. Pelos faciais, vamos ver os pelos aqui, estilo. Deixar assim, tá de boa. A cor dos pelos do corpo não é demais, né? Tá, bora lá, cabeça, game face. Eu tenho alguma coisa aqui no game face, será? Vamos ver se eu tenho alguma coisa aqui. Cortar game face, eu não lembro ter nada, não. Nossa, que porra é essa, mano? Nossa, o cara estranhão, velho. Não, como eu cancelo isso? Nossa, deu algum bug na parada. Olha, tá tudo torto, cara, velho. Nossa, parece que foi atropelado por um caminhão, mano. Será que eu deixo assim? Não, eu não vou deixar assim zoadão, né, velho? Pô, tem como cancelar esse game face? Putz, não tem mais como cancelar, velho. Vamos ter que o cara zoadão assim mesmo, velho. Nossa. Tá, pelo menos posso mudar o cabelo de novo. Vamos ver. Qual que eu tinha colocado? Não lembro, velho. Isso aqui. Vamos ver se a gente consegue melhorar o tropeço aqui, velho. Caraca, o cara. Um olho é mais alto que o outro. É, Luiz Gui, seu filho está meio zoado, hein, mano. Caraca. Lá, às vezes muita pancada, né? Tomou muito soco aí na vida dele. Então ele ficou assim, meio torto, velho. Colocar a barbinha. Essa daqui, né? Até colocar o cabelo na cara ali. Pra tentar esconder, mano. Nossa, aquele olho dele é muito torto, velho. Beleza? Caraca. Eu não sei de onde veio esse game face. Às vezes eu tento fazer alguns. Não sei de onde veio, mas tava aí. Então vamos usar ele, velho. Da hora. Tentar arrumar o olho dele? Tem como? Será, velho? Esculpir. Vamos ver se dá. É, só arrumar esse olhinho aí que tá meio caidinho, viu, velho? Vamos ver se tem como. Se tem conserto. Fora que arruma um, arruma o outro junto, né? Só eu fudendo mais ainda o cara, velho. O cara já tá feio. Eu vou ferrar ele mais ainda. Projeção. É, acho que você não tem jeito não, hein, mano. Desce pra mexer um olho só. Aí ia dar. Mas dois, mexe os dois olhos. Não tem como te arrumar não, cara. Você tá meio zoado, vai ficar meio zoado mesmo, ficar com essa cara torta aí.
Mas nada impede de você ser um monstro, né, velho? Monstro no bom sentido, né, que eu digo. O nariz dele tá meio estranho também, mas... O nariz tem que ter que arrumar, eu acho, hein, ó. Eu acho que o nariz tem conserto. Não sei se tá ficando pior ou melhor, velho. É, esse daqui puxou a mãe, hein, velho. Não puxou o Luiz Green, não, pô. É, melhorou um pouquinho, vai, velho. Deu uma melhoradinha nele, mano. Só o olho ficou meio esquisito ali mesmo. Tá bom, mano. Tá bonito, você tá lindo, velho. Olhos. Vou colocar o olho bonito dele, pelo menos, né? Não, vou colocar o olho normal pra não chamar muita atenção, né? Boa, assim tá bom. Vamos ver o corpinho dele. O corpinho é normal até, hein? Vou colocar assim mais atlético. Assim tá da hora, né? Se bem que a família Green são bem grandes, né, velho? Vou ficar mais boladinho assim, ó. Assim tá da hora, hein? Caraca, maluco! O cara é mó bonito de longe, mano. De perto, fudeu. Bora lá para as tatuagens. Coisa que muito de vocês não gostam. Ah, se ele de reto assim, ele não tá tão deformadão, né, velho? Tô começando a gostar dele, hein, mano? Do Neto aí. Tá, vamos aqui nas tatuagens. Eu gosto bastante de caveira. O Luiz Green gostava. O Junior Green gostava de caveira. E o Neto Green também vai gostar. Formas caveiras, tá. Vamos colocar uma, velho. Estourar uma aqui no peito já. Estourar uma gigante no peito aqui já dele, ó. Beleza. Vamos colocar uma aqui na barriga também. Ó, já estouramos duas caveiras aqui, hein, mano. Deixa eu ver. Caraca, da hora. Colocar mais cor, né? Vamos para o braço esquerdo. Colocar uma bem colorida aqui no antebraço. Essa daqui talvez. É uma tatuagem que eu gosto, velho. Beleza, posso até fechar mais, ó. Se fechar tudo aqui é GG, ó. Vê se não ficou zoado. Tá legal. Beleza. Posso até colocar mais uma aqui no braço, hein? Aqui em cima agora. Vamos fechar esse braço aqui, mano. Aproveita que aqui não dói. Vamos fechar esse braço, mano. Entre essa e essa, coisa que ficou mais legal aqui, hein? Elas meio que se unem ou não? Ah, meio que se unem, hein, velho, ó. Meio que parece que é uma só. Vamos aumentar ela aqui, ó. Pô, ficou legal, hein? Parece que é uma só, velho. Pô, ficou bem show, mano. Beleza. Eu não gostei dessa do peito, viu? Essa daqui eu não gostei muito, não. Eu vou excluir ela. Como que eu excluo mesmo? Esse vídeo provavelmente vai ser só criando lutador, né? E talvez fazendo uma luta. Primeira luta do Tuf só. Ah, essa aqui tá mais da hora, hein, mano. Só faltou cor, né, velho? Se deixar um lado colorido, outro lado não, né? Mas aqui meio que ligou com a... Pelo menos não atrapalhou a caveira ali, ó. Tá da hora. Bom, acho que vou deixar assim por enquanto. Vamos colocar alguma na perna. E depois, né, ao longo da carreira, ele vai ganhando dinheiro, eu vou aumentando as tatuagens, né? Colocar só uma na perna aqui. Deixa eu ver. Tem uma que eu gosto bastante. Se eu acho ela. Não. Aqui. Essa do palhaço eu gosto também, mas não é essa. Aqui, ó. Aqui é bem da hora pra fechar a perna, mano. Ó, fica bem louco, ó. Fica bem da hora, velho. Beleza? Bom, vamos deixar assim por enquanto. Depois, como eu disse, eu vou melhorando ele, tá? Melhorando as tatuagens.
Vamos, só faltou uma coisa aqui, né, velho? Só faltou o tradicional aqui. Pera aí, tatuagem. Faltou o tradicional BR ali no peito, né, mano? Igual o pai dele tinha. O pai não, o vô dele tinha, né? Deixa eu ver que letra eu vou pegar. Vou pegar essa letra mesmo, hein? Vou colocar um BR aqui de boa. Adicionar, vamos no R. É BR, né, mano? Só virar um pouquinho pra cá. Fechou, BR. Boa, mano. Aí vamos cobrir todo o corpo dele, mas vamos aos poucos. Equipamentos. Vamos ver o calção. Eu não sei qual será o estilo dele ainda, velho. Vou deixar um vale tudo longo aqui, vai. Eu quero um estilo que eu não fui ainda. Eu já fui no boxe, já foi. Jiu-jitsu, já foi. Taekwondo, Muay Thai, Karatê, esses daí já foram. Vamos ver agora, deixa eu colocar um no direito aqui, vai, só de viadagem, né? Tá, estilo agora. Não, agora estilo, deixa eu colocar um que eu gosto, deixa eu ver. Não podemos ser tão marra, né, no começo, então vamos pegar a Anderson Silva aqui. Provocação, deixa assim mesmo. Música de apresentação, nem coloquei, deixa eu ver uma música. Vou colocar qualquer música no começo, né, velho? Beleza, por enquanto eu vou deixar essa Everybody aqui. É bem da hora essa música. E agora vamos lá para habilidades. Escolher, velho, o que vamos ser aqui. Vamos lá. Box, eu falei que eu não queria ser de novo. Wrestling, estilo livre, eu não fui ainda, velho. Mas eu não gosto muito de wrestling, viu? Temos greco-romana, que é bem semelhante, né, o wrestling, que eu não gosto também. Jiu-jitsu eu já fui, judô eu já fui, velho, ou não? Não lembro se eu fui ou não com judô. Karatê, certeza que eu fui, kickboxing também. Eu nunca fui com lutador de MMA, viu, velho? Eu nunca fui como lutador de MMA. Vamos então de lutador de MMA, mano. Beleza, selecionei. Bom, acho que acabou aqui, né? Bora lá salvar e sair. Bora salvar, mano. Tá pronto aí o Neto Green, velho. Ele tem uma leve deformidade ali na cara, no olho. Um olho é meio caído, mas, velho, isso não tira a beleza. Esse é o charme dele, né? All the hard work, sacrifice, it's all coming down to this. I didn't sweat and cry all those tears and drip all that blood for no reason. My dream is to be the UFC champion, nothing else. I've got to destroy whoever they put in front of me. I'm not gonna let someone hijack my destiny. Every one of these fighters here honestly believe that this is their time, and they're right. This is their time. This is their opportunity to reach out and grab everything they ever dreamed of. Welcome to the Ultimate Fighter. Beleza, bora lá, mano. Agora temos uma luta para ver, né, se vamos ou não entrar na casa do Tufi. Temos aí o time do Condit e a equipe aí do Dias. Por que não Aldo e McGregor, né, velho? Não sei, nunca entendo, velho, esses treinadores aqui do Tufi. Mas bora lá avançar. Lembrando também que eu vou fazer no nível profissional, tá? Igual eu fiz na última campanha ou a última carreira com a Sarah, beleza? Bom, bora para a luta, aqui não tem muito o que fazer desafio não, velho. Já sei jogar, não preciso treinar não, mas claro, vou precisar treinar meu lutador depois, mas eu mesmo não preciso treinar. Tudo bem que faz um tempinho que eu não jogo, mas bora lá, velho. Boa, vamos lá, mano, provavelmente não, né? Certeza que eu vou fazer apenas uma luta, tá, nesse vídeo. Pô, esse vídeo, velho, ficou a maior parte dele escolhendo mesmo, né? Fazendo, né, o nosso lutador, na verdade. Então, vou fazer apenas uma luta, nem iria fazer, mas em respeito às pessoas que não viram, eu criando um lutador que pularam, eu vou fazer essa luta aqui, somente para entrar na casa do Tufi. Aqui não tem como escolher por enquanto, né, a dificuldade. Após essa luta, acredito eu que vai ter sim, né, como mudar para o profissional. Tá então, mano, um tropeço aí, mano. Ah, não é tão feio, vai, velho.
Tá um olhinho meio longe do outro ali, mas, velho, tá de boa, mano. Pelo menos não tem ninguém parecido com a gente no jogo, né, velho? Somos únicos, velho, com esse olhinho espalhado aí. Ah, tá bonitão, hein, velho? Tá bonitão, mano. Vamos lá, velho. Vamos lá, primeira luta aqui no TUF. Temos que ir bem, mano, para ser escolhido rápido, né? Vamos lá, por aí. Nossa, aqui ele tá bem zoadão, hein? Caraca, essa foto aí não favoreceu muito ele, não. Ele de perfil é um cão, velho. Vamos lá. Vamos lá, aqui é MMA, né, mano? Aqui é MMA, maluco, nossa. É foda pegar lutador assim, né? São muito lentos, velho. Tentar um clinch aqui. Tentar pegar o Tai. Eita, porra. Deixa eu fazer alguma coisa aqui. Foi o Tai. Boa, tá entrando. Tá entrando. Boa, ajoelhada. Vamos quebrar, vamos quebrar. Não vai deixar eu quebrar agora, né, mano? Boa, foi. Recupera esse vigor aí, mano. Eu não queria ter ido no clinch de novo, não. Eu quero ir pra perna, velho. Nossa, ele deu no momento errado. Tá defendendo. Pelo clinch de novo, velho. É, essas primeiras lutas são sempre embaçadas. O lutador é sempre muito ruim, né? Ground pound, ground pound. Isso, ó, bom ground pound, hein? Junior Green aqui aprendeu com o pai o ground pound, mano. Acabou. Então, mano, primeira vitória do Junior, não, do Neto Green, velho. Isso aí, feioso. Ganhamos a primeira. Um ground pound ali, mano, com uma certa personalidade, hein, mano. Batendo meio na martelada ali, né? Aí, ó, esse ângulo favorece ele, ó, mano. Só o pomponzinho verde ali. Winner by knockout and moving into the house. Beleza, aí entramos aí então na casa do TUF, velho. Ué, troncudinho o cara, hein, mano? Caraca, velho, o Neto é bem troncudo. Agora vamos ver nossa avaliação. Para falar a verdade, você foi muito mal hoje. Você vai precisar aumentar muito o nível para se manter nessa competição. Foi a avaliação do Condit. E a avaliação do Dias aí, você não estava lá grande coisa. Mas se estiver a fim de aproveitar essa oportunidade, veremos o que podemos fazer com o potencial que você tem. Não fomos bem, então, velho, vamos ser aí um dos últimos a ser escolhidos. Mas, velho, aconteceu isso com todos. A única que foi realmente bem, velho, bem mesmo, foi a Sarah, né? A Sarah, se não me engano, foi a segunda a ser escolhida, mas aí foi a carreira mais vitoriosa que tivemos por enquanto. Foi a da Sarah, mano. Foi uma campeã absurda, velho. Uma lenda aí aqui entre os lutadores, né? Tivemos carreira aqui. Bora lá então, agora selecionar a nossa equipe, vamos ver quem vai nos escolher, né? Vou até pular aqui, viu? Eu acho que vai demorar, mano. Ó, último, não, fomos o penúltimo, não, antepenúltimo. Ficamos no time aí do Dias, boa, eu prefiro o Dias do que o Condit. Bora avançar aqui. E beleza, agora sim eu posso mudar aqui a jogabilidade, eu posso já colocar aqui no profissional, tá? Que é a última dificuldade. Eu acho que é só isso, né? Bom, só isso mesmo. Bom, galera, então é isso. Eu vou ficando por aqui. É, esse vídeo aqui da carreira, tá? Com o Neto Green. Vai seguir o mesmo horário das outras carreiras. Então, todos os dias aí, meio-dia, vai ter um vídeo aqui da carreira, com a nova carreira do Green. Esse feioso aqui, tá, mano? E diga aí nos comentários o que vocês acharam. Podemos ver que o campeão ali já é o McGregor. Temos ali José Aldo em primeiro, Edgar em segundo, Chad Mendes em terceiro. Aí temos o Holloway, velho, só tem casca grossa. Charles Oliveira ali, ó, Charles do Bronx em décimo. Só tem casca grossa nessa categoria, mas bora lá, né, mano? Vamos ver se o Neto Green consegue aí chegar pelo menos aonde o pai dele ou
o avô dele chegou. Mas bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito, é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.